E você piscou e a gente saiu da Europa e veio direto para o Rio de Janeiro para fazer a Maratona do Rio. Os 21 quilômetros na Maratona do Rio nesse final de semana. Ontem foi quinta-feira, a gente buscou o kit lá no evento, na Expo da Maratona. A gente veio para o Rio de Janeiro, aqui a gente ficou numa casa no Airbnb, como vocês podem ver, a gente está com um casal de amigos, inclusive de uma amiga muito conhecida de vocês, eu tenho certeza. Como a gente se hospedou numa casa, a gente decidiu preparar o nosso jantar para a prova de amanhã. Porque geralmente, quando é a Maratona do Rio, os restaurantes ficam lotados. Muita gente procura restaurante principalmente para comer massas. Então, o que nós pensamos? Vamos fazer aqui, já que a gente tem todas as coisas. Compramos, daqui a pouco vamos começar a preparar aqui o nosso jantar. E eu vou mostrar para vocês tudo que a gente vai preparar para poder correr no dia seguinte. Agora mostrando um pouquinho da casa que a gente alugou aqui. A gente tá em Ipanema. Então a casa é bem grande. Essa aqui é a sala. Tem um espaço ali, ó. Ali é a entrada. Tem um espaço aqui na mesa onde a gente faz os nossos almoços, jantar. Aqui pelo corredor tem o quarto do casal que está com a gente. Tem um banheirinho aqui desse lado aqui, ó. Que é um banheiro social. Um lavabo, né? Tem um lavabo aqui, bem simplesinho. E vindo aqui, mais pra dentro, temos a cozinha. Uma cozinha pequena, mas bem equipada. Ó, tem ali fogão, tem ali tudo que a gente precisa. Vindo pro lado de cá, tem outro quarto. A bagunça aqui é nossa, mas é um quarto, tá? É um quarto aqui, enfim... Não reparem a bagunça. E aqui tem outro banheiro. Sim, tem aqui. Aqui tem outro banheiro. Então, a casa é bem equipada. A sala bem ampla. Dá pra gente fazer uma confraternização aqui. Esse é o Thiago, aqui na casa. Oi, Thiago, tudo bem? Thiago, como tá a sua expectativa amanhã pros 21 quilômetros? Vai depender do tempo, né? Se tivesse mais fechadinho, aí... Bola na máquina. Se tiver quente também. Amanhã 21 em 1h30? Aí você pegou pesado. Aí vai esperar os limites. Essa daqui é a camisa da prova que a gente recebeu. Ó, com o símbolo da Adidas, que é a patrocinadora do Rio. E essa daqui é a camisa da modalidade dos 21 quilômetros. Cada modalidade tem uma camisa diferente. Então, como vamos fazer os 21, pegamos a camisa vermelha. Desde que a gente chegou no Rio, quarta-feira à tarde. Mas a gente chegou, a gente só foi buscar o kit e ficamos trabalhando aqui no hotel e na casa onde a gente estava. Inclusive hoje, sexta-feira, um dia antes da prova, passei a parte da manhã trabalhando. Quando a gente finalmente foi pra praia, tava uma garoinha. E aí a gente almoçou, depois fomos pra praia novamente, já tava um pouquinho de sol. Esses dias aqui no Rio, tá meio nublado, sabe? Não tá aquele sol rachando. É bom por um ponto que amanhã na corrida provavelmente vai estar mais fresquinho. Mas muita gente vem não pra corrida, né? Muita gente vem pra aproveitar o feriado. Pra quem não sabe, a Maratona do Rio é no feriado de Corpus Christi. Então eles pegam quinta, sexta, sábado e domingo praticamente pra poder fazer esse evento. Ontem, quinta-feira, inclusive, teve a largada dos 5 quilômetros pra quem participou às 4 da tarde. Era feriado, né? Isso mesmo, era feriado. Então muita gente foi na largada dos 5 quilômetros. Sábado é 21 e no domingo é os 10 e os 42 quilômetros. E nada mais e nada menos, são 45 mil pessoas inscritas para essa corrida, distribuídas nessas quatro modalidades de quilômetros. É bastante gente, né? Tiago, me pergunta o que, que eu trouxe da viagem. Gabriel, o que, que você trouxe da viagem? Um rolinho. Gente, o Tiago ficou falando, eu não acredito que você vai comprar esse rolinho aqui. Sendo que no Brasil você não comprou o rolinho. Falei, vou comprar o rolinho. Tava sentindo dor. Comprei o rolinho. Vocês acreditam que ele tá usando o rolinho? Prova que eu tô usando. Quer ver, ó, peraí. Essa pessoa aqui, ó, que tava me filmando, ela estava usando esse rolinho. Não, prova aqui. Que eu tô usando. Mentira dela, mentira. Não tá, não uso. Fala que não foi um bom investimento esse rolinho. Fala. A Gabriela nunca tem razão. Custou 20 dólares e a gente comprou lá na Decathlon esse daqui. É, 20 dólares não, 20 euros. A gente comprou na Decathlon e ele é emborrachado. Eu tenho um rolinho, gente, só que ele não é emborrachado assim, ele não é tão macio. E valeu a pena, né? Porque a gente usou antes dos 21 quilômetros, não foi? E estamos usando de novo antes dos 21 quilômetros, né? Não, só peguei aqui que a Gabriela entregou, não vou usar ainda.
É só ela ficar aqui. Ah, tá bom. Eu falei pra vocês que eu hospedei aqui nessa casa junto com um casal de amigos, né? Que essa pessoa tinha uma pessoa que é a minha amiga aqui, que vocês conhecem, que é a Raquel, que ela tá aqui, ó. Que senão eu acabo esquecendo a sequência. A Raquel tá aqui cozinhando pra gente, né? Porque amanhã, amanhã temos corrida. Amanhã é prova. Oi, gente. Hoje nossa cozinha é cozinhando com a Gabi. Temos Raquel Cascanharo. Carinha! Macarrão, macarrão. Vocês vão ver que em primeira mão tá a comidinha que vamos fazer pra meio maratona de amanhã. Chefe de cozinha hoje é a Raquel. Ela já abriu aqui as olhas. Antes da geladeira, esqueci. Já começamos errado, mas tudo bem. A carne tem que estar em temperatura ambiente, pessoal. Porque senão é pior. Tudo bem. É só uma rinite, né? É a faca que não tá afiada o suficiente. Já tô aprendendo aqui várias dicas de cozinha que eu não tinha. Técnica culinária veia. Técnica. É, mãe, só comidinha de mãe. Pra sua carne ficar super gostosa, viu? E é uma carne de macarrão, tá? É, claro, tem que comer gostosa. Essa aqui é a técnica da Raquel pra fazer o macarrão. Primeiro selar a carne moída. É. E deixar um fundinho aqui da carne. É, fundinho da carne. Sabe que vão falar que teflon dá câncer, né? O que? No seu vídeo. Já aproveitando aqui, Raquel, qual que é a sua expectativa amanhã para a Maratona do Rio? Face alegria? Face alegria. Face ver o sol nascendo. Face tirar foto com a galera. Exatamente. Aí, ó, tá achando que não tem perrengue? Ó, não tem tampa. O que que a gente usa? A panela pra tampar a panela, entendeu? Assim, pra poder improvisar. Ó, nosso molho aqui, ó, todo já posto aqui, todo bonitinho. Ê, Thiago, hein? Latinha de cerveja na mão, hein? Não tem jeito, né? Ó, o macarrãozinho aqui, com glúten, né, porque eles são felizes e merecem ser felizes, e o nosso sem glúten, né, não tem graça, mas dá, né, amor? Culpa da Gabriela que me levou no médico. Se ela não tivesse levado, eu tava de boa. Bom dia, são 5h25 da manhã. A nossa largada é às 6h15 por aí, porque vai largar em ondas. Por exemplo, larga primeiro a Elite, depois a gente e depois o público geral. Porque como a gente tá indo como convidado, a gente larga como convidado. As peças que eu tô usando são todas da Adidas, ó.
top, short. Eu tô indo de pochete, porque esse short da Adidas não tem bolso. Então coloca pochete nas costas, porque eu não sei lá que vai dar pra levar. Seu amor, então coloca até aqui na frente. Só que eu deixo meu dente feito à mostra. Pra não ficar tão camuflado, sabe? Deixa assim. Que aí não fica parecendo que eu tô com uma barrigão. Eu não gosto muito de correr de pochete, não, mas é a alternativa que a gente tem hoje. O tênis é o Adios Pro 3, com placa de carbono, que é o tênis oficial da Maratona do Rio. Aqui, ó. Tem até o símbolozinho. Fiz uma trança e já vou de top, porque tá muito quente. Agora eu tô só esperando o pessoal terminar pra gente poder ir pra largada. A largada é bem próxima daqui onde a gente tá hospedado. Então, assim, não vai ter muita dificuldade, não. A gente já sai daqui aquecendo. Estamos indo. As duas gravando aqui. Estamos indo, são 5h42. Não estamos atrasados, hein? Porque a largada é bem próxima daqui onde a gente tá hospedado. Todo mundo aqui já bonitinho, ó. Você reparou que eu me arrumei? Você reparou que eu me arrumei? Ah. Eu trouxe comigo 2 géis de carboidrato pra poder utilizar durante a prova. Antes de vir pra cá, eu tomei uma dose de beterraba em pó, da Dobro, que eu gosto bastante, e proteína vegana, da Growth, junto com café. Não, você paga por tudo. Você paga por tudo. Essa é a galera avançada da meia maratona do Rio. Cuidado a largada. Bora lá. A gente vai usar os primeiros quilômetros para aquecer, porque eu não aqueci nada. Já vim direto da largada. Fazer uma entrevista, pode? Pode. Qual que é seu nome? Thaís. Thaís, qual que é o RP de hoje então, hein? O meu RP atual é 1h55. Tô indo pra 1h54. É isso aí, então bora lá que bora. A gente tá chegando, né? Dois já foram. Dois já foram, galera. Hoje eu resolvi correr um pouco mais tranquilo. Aquele ritmo que dá pra ir sem forçar muito. Semana passada eu fiz 21 km, não queria forçar tanto porque eu comecei a sentir uma dor no glúteo e já tô fazendo fortalecimento pra essa dor no glúteo sair, só que tem que ser também prudente, né? Não dá pra forçar demais. Faz isso, não que vai correr. Aqui, conseguindo manter o pace de 5h30. Eu fico feliz porque 5h30 pra mim, gente, era um pace super forte. Conseguia mal conversar. Nem mesmo 5 km. E agora eu vejo que meu nível de esforço melhorou muito. Então eu consigo conversar aqui fazendo pace, tentando manter mais ou menos o ritmo. E a minha primeira meia maratona eu completei acima de 2h30. Então assim, fazer esse ritmo é, depois de muitos anos, é bem gratificante. Tá acabando, falta 15. Bora! Quase 10 km aqui. Que prova gostosa, viu? Energia gostosa da galera durante o percurso é muito bom. Ver o sol nascendo na praia é muito bonito.
19. Acabando. Nossa. Primeiro lugar, no valor de 10 mil reais. A sua emoção vem porque esse posto é... Espero que você siga caminhando. Vem com tudo. É isso. A vida, parabéns dupla. Concluímos os 21 quilômetros aqui no Rio. Olha o meu estado. Olha o estado do céu. Pronto, melhorou agora? claramente a gente vê quem que soa mais, né? Ou quem que corre, sua, né? Sua, quem que sua. Quem soa é sino. E essas foram as parciais nos 21 quilômetros na Maratona do Rio. Fiquei bem feliz com o meu resultado. E depois da prova, é claro que teve uma festa maravilhosa para todos os concluintes do percurso. É vídeo! Galera frenética aqui depois da prova. E finalizo assim, mais um vlog concluindo 21 quilômetros na Maratona do Rio. Não deixa de se inscrever no canal, deixa seu like e até a próxima.